eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana nessa terça-feira, dia 21 de fevereiro. É, acabando aí o carnaval, deixando muita saudade para os foliões que se divertiram aí. Bom, galera, vou estar repassando o método da gente estar fazendo Frozen Money para o PS4 e Xbox, ok? Porque continua funcionando mesmo depois das atualizações. E vou mostrar também a nova garagem, né, que a nossa madrasta colocou aí, com vagas para 50 veículos, exatamente. É muito bacana, só ficou devendo que não tem uma oficina, enfim, mas está de bom tamanho. Para quem não sabe onde comprar, é na Dynast 8, fica aqui na primeira posição, não aparece para mim porque eu já adquiri a minha, ok? Você pode personalizar pela bagatela aí de quase 3 milhões de dólares, exatamente, tá bom? Vamos lá ao tutorial, mas antes, deixe o seu like, inscreva-se se você não é inscrito, ative o sininho para receber sempre as notificações e o YouTube entender que você está gostando do vídeo e está mandando para mais pessoas. Olha só, galera, o método continua sendo o mesmo desde então, simples, fácil, tá? O único requisito é que você precisa ter o dinheiro, né? Vou deixar a minha restauração aqui dentro da oficina nova da Boulevard e você precisa ter a grana. Enfim, você precisa ter a grana para estar comprando os veículos. Os veículos vão aparecer quando a gente voltar depois do bug e a grana vai retornar para a gente aí, ok? Para quem não sabe, nunca fez, tá? Tem que pegar uma ave no modo história. Então, esta thumbnail aqui, vou deixar o vídeo no primeiro comentário fixo para você aprender a pegar uma ave primeiro, tá ok? Para depois você fazer o glitch inteiro. Siga o tutorial, vai valer para o PS4, como eu disse, e para o Xbox. Vou vir aqui na Warstock, você pode comprar aqui o Screenjet, pode comprar o Deluxo, que é um dos carros mais caros aí. Para mim não tá tão caro, porque o golpe do problema Bogdan lá, né, tá em atividade, então ele cai de preço. Mas mesmo assim ainda vale 2 milhões e 100 para a gente estar vendendo. Vou comprar só 10 nesta garagem aqui, são 5 garagens, mas eu vou comprar em uma só, tá? Acabou de comprar, fica nessa tela, não saia daqui, venha em configurações aqui e desconecte a internet. Para quem é do Xbox vai fazer o mesmo processo, ok? Desconectar a internet, volta para o jogo, confirma este alerta, obviamente que a gente vai ser mandado para o modo história. Continua funcionando mesmo depois de tantas atualizações. A nossa madrasta ainda não retirou esse glitch. Aproveitem, tá, galera? Aproveitem. Olha só, chegando no modo história, vou conectar a internet, ou pode deixar para o final também, não tem problema. Apertem o menu de interação e vamos entrar no modo diretor. É simples, tá, galera? Para quem ainda não viu, mas eu creio que a maioria aí já conhece, estou passando um tutorial, porque tem sempre pessoas novas que não sabem disso aqui. Venha em atores, animais. Para mim aqui vai estar o biguá. Não pode ser a galinha, como, né, eu explico no vídeo do tutorial, para quem nunca fez. Aqui, galera, eu apareci num lugar aleatório, mas a gente precisa ir num lugar que tem muito movimento, muito tráfego de veículo. Eu sugiro aqui, ó, que fica perto de uma rodovia. Então eu vou clicar com X ou com A
abro o menu de interação, vou vir em configurações primeiro, só para colocar aqui de manhã. Agora vem aqui, ó, em destino, uma setinha para esquerda em local. Confirma o destino e a gente já vai reaparecer fazendo um teleporte lá para o local que a gente destinou. Olha só, este é um momento que muita gente tem dificuldade, principalmente quem não tem a manha, tá? A gente tem que ir em encontro a um veículo maior, eu sugiro um caminhão. Eu faço dessa forma, que eu acho mais fácil. Quando estiver próximo do caminhão, eu aperto setinha para baixo, seguro. Fico segurando, coloco o cursor em cima do Franklin. Quando for triscar, eu solto, espero 2 segundos e confirma. É isso que tem que ser feito. Pode demorar um pouquinho nessa tela preta infinita ou não, tá? No meu caso aqui, tem que aparecer essa mensagem, né? Que a ave se lascou. Vai por uma segunda tela preta infinita. Espere, tá, galera? Pelo menos aqui a bolinha rodar ali umas 8, 10 vezes. E a gente vai apertar o menu de interação. Ouça aí. Setinha para cima. Confirma. E confirma o alerta. É isso que tem que acontecer. A gente volta pro trailer. Vem aqui em atores. E pode escolher aqui, tá, galera, o que vocês quiserem, né? Pode ser marombeiro de praia, o ancião, enfim, qualquer um. A gente sai do trailer. Reaparecemos aqui no local aonde a ave apareceu a primeira vez. Novamente aperta o menu de interação e vamos sair do modo diretor. Não tem dificuldade alguma. Obviamente que para algumas pessoas que nunca fez esse método de matar a ave pode ter um pouco de dificuldade, mas é só ir repetindo quando voltar para dentro do trailer, só ir repetindo essa parte. Reaparecemos aqui no hospital, então aqui basta a gente fazer uma sessão apenas de convite. Se tudo ocorreu bem, eu espero que sim. Assim que a gente retornar, estará os veículos que a gente comprou, só dá para comprar veículos com este método. E o dinheiro também estará em nossa mão. Chegando aqui e bam! Tá aí, os veículos estão aqui, obviamente, né? E o dinheiro, que é o mais importante, retornou para minha mão. Eu que tinha algo em torno de 68, 69 milhões. Tá aí, ó, o dinheiro retornou para nossa mão. É o que tem que acontecer. E para salvar, temos que trocar os veículos de posição. Não custa nada, então basta vir aqui no gerenciamento, troque todos de posição. Sugiro que não faça com tantos veículos, né, para não ter risco, porque glitch é glitch, tem risco sim, às vezes pode dar certo, às vezes não. Troque o traje ou faça alguma mudança para dar o save no canto inferior direito. Se você quiser repetir o processo, eu faço da seguinte forma, galera. Eu sempre fecho o jogo para fazer uma segunda vez. Por quê? Eu posso trocar de sessão? Pode. Dá certo? Dá. Mas é mais arriscado, até para estar bugando lá com a ave, tá, galera? É muito difícil. Para estar bugando com a ave. Então eu sugiro que fechem o jogo e retornem e refaça. Like no vídeo é a única coisa que eu sempre vou pedir para vocês, para estar nos ajudando a divulgar sempre mais o nosso canal. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu, tchau!
demais, galera. Tamo junto. Love me, love me, love me. Touch me, touch me, touch me.